Pois é, esta semana, como sempre, né, o programa Criatividade deu uma mergulhada na Casa da Cultura, onde a gente costuma chamar liquidificador cultural, porque é uma mistura muito bacana de música, arte, dança, teatro, exposição. Nós estamos aqui na exposição, na Casa da Cultura, Artes e Moda, da Casa de Isabelê, que está expondo um trabalho excepcional. Estou com a Josi, tá? Que ela coordena todo esse projeto, coordena a Casa da Cultura assim, com mãos de ferro, mas, por outro lado, com mãos de veludo. Josi, como é que é você coordenar todo esse contexto onde toda semana, todo mês, tem uma exposição diferente? Como é que você lida com tudo isso? Na verdade, o que eu faço muito é administrar um espaço, porque no seu trabalho é uma extensão de você. Então, eu não sei estar num local onde eu não consiga pensar essa gestão diariamente. A gente tem um projeto agora que é desde sempre, desde que eu assumi a direção da casa, que é dar visibilidade a esse espaço. Então, eu busquei parcerias, eu tento trabalhar independentemente da agenda da fundação, que me dá essa autonomia. Então, as meninas escolheram algumas edificações. Através desse projeto da Isabelê, elas passaram isso para a moda, qual era a leitura delas diante do que eles estão estudando, como é que eles quiseram passar esse conteúdo usando, pegando uma edificação como modelo. A gente tem a Casa da Cultura, pois é, quer tem dizer, o Palácio Episcopal. Vamos ver aqui, quer dizer, cada modelo desse, né, Josi? Significa Isabelê, é a leitura delas através da moda, com o conteúdo que elas estavam estudando, e aí é a criatividade delas, né? Contando um pouco da história. Aí, eu te chamei a atenção, né, num bom sentido, para esse modelito aqui que eu achei assim, Chanel. Muito show! E na verdade, quem é a menina? É a Milena. Ah. A Milena passou, é a leitura dela sobre o que, que significa para ela, dentro do que ela está estudando, sobre a influência da cultura europeia, para homenagear a Teresina. Então, esse trabalho da Isabelê é um trabalho que precisa muito ter mais evidência, como tem, porque é uma instituição que trabalha com meninas vítimas de violência e, na verdade, eles fazem um trabalho de inserção à sociedade. Então, muito bom. A Josi Brito retratou tudo, né, o que acontece e o que está acontecendo através da exposição da Casa de Isabelê. A gente saiu aqui dos modelitos, né? E agora a gente está vindo aqui para o cartão postal da cidade. São vários, né? O Colégio das Irmãs, aqui Estação Ferroviária, muito ali na Miguel Rosa. Eu achei bacana porque tem uma potência o trabalho das meninas, e é impactante porque todo mundo que chega tem essa curiosidade, e até o pessoal das artes, todo mundo está dizendo, gente, olha que ideia legal, e trazer isso para sacolas. A Chica está chegando aqui também, Balé da Cidade, que faz também uma junção. 5 anos, e Chica tem toda uma história. Chica, como é que você retrata esses 25 anos do balé da nossa cidade, né, fazendo essa fusão com a Casa da Cultura e esse povo lindo que é da nossa capital? 25 anos de balé e automaticamente a Casa do Balé da cidade de Teresina, né? Convenhamos que é isso. Teve um momento no teatro do Boi, onde tudo começou, mas pode-se dizer que o foco maior é aqui na casa. Então, 25 anos de muito trabalho, com várias pessoas que passaram, o trabalho que vem cada vez mais só se ampliando, recriando, repensando, construindo, diversificando, participando de outras relações, trazendo outras pessoas para poder agregar, eu acho que é muito importante a gente ter aqui nesse lugar, que já tem tudo isso que a Josi falou, e tá fazendo com que o trabalho só cresça, podendo fazer com que a cidade receba toda essa consciência nossa de pensar o corpo, de trabalhar o corpo, mostrar a dança e fazer com que isso seja entendido para o público, que é o melhor. Muito
Muito bem, você tem uma história aí que você quer mostrar para o grande público? Liga para a nossa TV 3133-3377. Quem sabe a próxima edição do programa Criatividade pode ser com você. Com as imagens do Josimar Soares, os trabalhos técnicos do João e a edição do Davi, conhecido como David Beck, né? Estamos chegando ao final de mais um Super Criatividade, aqui direto da Casa da Cultura com minha amiga Josi Brito. Obrigado, Josi. Obrigada a vocês, Chica. A gente está sempre recebendo, nós estamos aqui sempre para receber o público. E, por favor, cultura transforma. Cultura, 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 dança, dança, Chica. Alma. Alma é tudo. E isso tudo tem na arte. Tá aí, falou tudo. Criatividade fica por aqui. Tchau, galera. Valeu! Tchau.